pessoal, mais um vídeo aqui. Ó, aqui a gente tá pretendendo fazer uma série, entendeu? Daí a gente vai fazer uma série de como sobreviver na natureza, algumas dicas. Mas, ó, toma cuidado com os negócios aqui da natureza. É difícil, a gente levou uma espetada aqui. Mas a gente pode fazer isso, a gente tá sendo supervisionado, tá? E a gente já fez isso daqui um monte de vezes, tá? Então não se preocupe. Mas vamos lá pro vídeo. Só vou arrumar aqui e se inscreve no canal. E ó, pessoal, eu não esqueci. Ó, a gente arrumou fogueira ali. Depois eu vou levar o tripé aí que a gente tá usando pra aqui pra vocês verem. Eu tô aqui com meu primo, o Vinícius. Oi, gente. Daí eu tô com essa participação especial. Você tá em canal no YouTube? Não, ainda não, mas eu tô pretendendo também fazer. Então, daí se você encontrar, eu não vou falar. Eu quero que vocês encontrem o canal dele, quando ele for fazer. Daí se inscreve no canal dele, ó. Ele tá aqui em participação especial. Então tá, vou levar o tripé aqui, só pra vocês verem a fogueira, ó. Daí... também na descrição, gente, a gente vai colocar tudo que a gente usou aqui na fogueira, tá? Tá, a gente tem fósforo aqui. Primeiro eu vou tentar acender. Se eu não conseguir, eu vou pedir pro meu primo, que ele com certeza deve saber. Eu já fiz um monte de fogueira, Tá, então provavelmente eu vou conseguir. Vai ter que afastar um pouco. Tá? Daí a gente vai ter que afastar um pouquinho aqui, pra vocês conseguirem ver. Dá um afastão. Aí, gente. Não, já... Daí eu, gente, peraí, eu disse do lado errado. Aí, ó, tô com fósforo. Lembrando, tomem cuidado. Fogo não se brinca. A gente só tá trazendo isso daqui pro canal pra vocês verem, né, e aprender. A gente vai trazer novos vídeos, assim. Eu tô pensando em fazer uma série, entende? Então tá, eu vou tentar acender aqui. Também, que dá pra eles verem. Pegou fogo? Não pegou. Não, calma. Não pegou. Vai, tenta aí, Vini. Eu acho que eu não dou conta disso aqui, não. Vou colocar até o fósforo aqui, ó, como pra mais adubo. Como se fosse um adubo. Entendeu? Não tá. Vamos daqui. Eu tive outra ideia. Mentira, que não vai pegar fogo. Calma, tem que fazer assim, ó. Primeiro. Na hora que ele ligar, não coloca aqui. Eu vou segurar assim. Como assim? Ó, liga ele, mas fica segurando assim, ó. Tá, ficou assim? Não coloca já aqui, não. Vou segurar. Tipo, você vai ligar ele e vai segurar assim. Aí eu vou fazer assim. Aí você vai colocar. Olhem a dica, gente. Olhem a dica. Tá. Vai. Então vou ligar, vou tentar. Isso, vai. Você demorou demais. Tá, vou tentar mais um. Se a gente não conseguir, A gente vai pausar rapidinho e vai tentar. pausar e a gente vai tentar. Vou pegar novos fósforos. Entendeu, gente? Aqui, ó. Vou até colocar nosso mato seco aqui. Nos ajudar. Porque eu tive outra ideia. Ai, quase. Quase que pega. Só que tem que fazer assim, ó. Eu vou conseguir. Tenta ligar nessa folha. Nessa daí. Tem alguma coisa. Eu acho que tem muita umidade. Ai, tá pegando. Tá pegando. Não, você assoprou. Tava indo. Tenta dar na ponta desse troço. Eu vou tentar aqui, ó. Ah, deu. Foi. Coloca. Ah, eu acho que tem alguma coisa que não tá dando. Gente, a gente vai pausar aqui Ele rapidinho. vai pausar e vai tentar, tá? Se a gente conseguir, a gente volta. volta.
Galera, nós conseguimos colocar fogo. Olha aqui. Pega esse aqui, ó. Coloca mais fogo em outros lugares aí. Entendeu? Você tem que pegar tudo que você conseguir. Ó, tantão de fogo. Agora eu vou colocar mais coisa. Vou pegar mais fogo, entendeu? Ó, olha só a chama já que já tá dando. Eita, vamos afastar um pouquinho a câmera. Ó, olha aqui. Tantão de fogo. Então, o negócio soltou. Ó, então segura aí a câmera. Mas, ó, gente, ó. olha aí. Conseguimos, viu? Gente, Vários a gente vai dar uma arrumadinha aqui, tentar fazer mais fogo, tá? Pra vocês verem como que vai ficar. E a gente já volta. Ó, gente, a gente não conseguiu fazer mais fogo, mas vocês viram, né? Mas vocês viram, né? A gente não... Mas a gente conseguiu fazer, ó. Tá saindo até fumaça até agora. Gente, a gente vai tentar fazer mais uma e vai tentar pegar mais papel, tá? Tá. Daí se a gente conseguir, a gente chama vocês. Pessoal, voltamos. A gente vai tentar fazer uma melhor. Isso. Agora sim, ó. Gente, vai. Eu vou tentar ligar. Tá? Ele só conseguiu fazer uma vez. Vamos ver se agora ele consegue. Boa, vai, coloca. Boa! Pegou, gente. Olha aqui. Pegou? Vamos tentar fazer. Boa, gente. Dar uma passada nas outras. Coloca mais. Alimente o fogo. Vai, coloca mais. Gente, sempre colocando mais, tá? Sempre pra dar uma colocando mais alimentada. pra ajudar. A gente sabe um pouquinho sobre... Ixi, o vento tá vindo. A gente estudou um pouquinho sobre natureza, entendeu? Sobre a natureza, ó. Olha aqui. Pegando fogo. Daí A gente esqueceu de colocar as pedras. Vamos colocar só uns pequenos. Ó, parou de pegar fogo. Mas eu vou ligar. Só que ele vai acender de novo, gente. E agora o bicho vai vir pegando fogo mesmo. Ó, vamos fazer assim, ó. Vamos colocar nisso. Ó, tá vendo? Aí eu vou tacar no meio. Vocês... Ó, tem um pouquinho ainda, ó. Ó, a fumaça vai nos ajudar. Que a fumaça é tipo um isolante. Ó. Daí você acende, ele quis colocar ali, que não funcionou. Eu sabia que não ia dar certo. Calma, mas aqui ia ser a isca. Tá, né? Ó, mas fiquem olhando, vai pegar mais fogo. Tô aqui com o meu tripé. Acabei de comprar pra eu fazer uns vídeos maneiros aí pra vocês. Daqui. O negócio quebrou. Ó. Gente, deu uma quebra. Acho que não vai mais. Tenta ir de ponta assim, ó. Isso. Boa, foi. Conseguimos. Gente, ó, boa, conseguimos, tá? Conseguimos, pegamos, fizemos Gente, fogo. é a base de papel. Tá? Não aquela eficiência. Não aquela assim. eficiência, mas dá pra curtir um pouquinho. Dá pra curtir. Daí é só conteúdo, tá? Não repitam isso em casa. Mas fizemos fogo, viu? A gente vai também, daqui a pouco... A gente vai fazer outro vídeo com participação... Com outra participação especial, tá? De menina. A gente vai tentar... Tá, eu acho que essa deu certo. Acho que essa deu certo. Cremar esse... A gente vai tentar fazer mais, ó. Caiu 2 fósforos. Gente, isso, tá? É muito legal, tá? Pra quem curte acampamento, essas coisas. É ótimo. É uma dica. Olha, Rian, queimou. Olha só, gente, queimou. Esse pedaço aqui, ó. Esse pedaço aqui. Tenta ligar, vai. Ó, vou tentar ligar de novo. Eita, gente. ninguém tá vendo. Ó, tentar ligar de novo. Deixa eu ver se pega. A gente vai ver se consegue pegar. Mas ele tá cutucando ali, daí não vai, né? Mas, ó, gente, esse foi o vídeo. Se vocês gostarem, se inscrevam no canal, tá? E tchau!